vocês. Tenho certeza de que logo vão criar uma música incrível. Querem ir brincar na areia? Querem curtir um dia ao ar livre? Que ótima ideia! Vão poder se inspirar na natureza como grandes músicos já fizeram. Muito bem, só temos que tomar algumas precauções. Protegidos dos mosquitos e do sol. Eu só vou conferir se não tem nenhum perigo por perto. Isso pode machucar. Se você gostou deste conteúdo, pode aproveitar muito mais no Discovery Kids Plus. Tem jogos, vídeos, livros interativos e muitas estreias.